Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Hoje a gente vai mostrar para vocês um pouquinho da gastronomia aqui dessa região de Conservatória. Então vem com a gente que a gente vai mostrar para vocês o primeiro restaurante que a gente vai visitar. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já corre lá, já se inscreve. Também já ative os sininhos das notificações para você não perder nenhum vídeo do Passaporte em Família. E se você ainda não nos segue no Instagram, nos siga lá, @passaporteemfamilia, porque lá a gente mostra tudo em tempo real. Chegamos aqui no restaurante Mirante da Serra, nós já arrumamos o nosso pratinho, é comida tipicamente mineira. E o muito legal aqui é que os talheres, eles vêm dentro de um papelzinho, né? E eles sempre deixam uma mensagem pra gente, então no meu caso é que eles deixaram: que vençam os pensamentos de paz. Bruno tá lá arrumando a comida dele, minha mãe, a Alícia, meu pai, todo mundo aqui já almoçando. Pessoal, a gente está aqui no Mirante da Serra e aqui você tem esse balanço onde você pode ver essa serra linda, que é a Serra da Beleza, como o próprio nome já diz. E é uma delicinha você ficar aqui se balançando e ver a serra. Muito gostoso. Ué, foi pega na teia da aranha agora? Nossa, e agora já é, então tchau, tô indo. Eu não consigo subir mais. Ah é? Yeah. Deixa eu ver. Ó, aqui no restaurante Mirante da Serra encontramos um disco voador e o seu piloto está aqui, ó, aqui em cima, aqui, tentando sair fora, voando. Muito legal. Alice agora finalmente encontrou o colega dela, né, Alice? Eteudo? Então você sabe que aqui tem bastante essa história de alienígena, né? Tanto é que tem um disco voador ali que a gente mostrou agora há pouco, né? Você viu, né? É meu colega de sala. É o colega de sala? É. Inteligente ele, né? Tem o cérebro avantajado, né? Eteudo? Eteudo, muito bom. Prazer, Eteudo. O primeiro restaurante que a gente está visitando aqui nessa região de Conservatória é o Mirante da Serra Bar e Restaurante. O Mirante da Serra, como o próprio nome já diz, fica em frente a essa serra linda que vocês podem vir, podem visitar. E aí o que acontece? Aqui num detalhe do restaurante. Você chega no restaurante, você vai se servir, tudo comida mineira, então tem ali um fogão de lenha, né? A comida toda ali para você se servir. E você tem que consumir pelo menos 20 reais. Você consumindo pelo menos 20 reais, eles vão te dar como se fosse um voucher para você entrar nessa parte aqui para conhecer o mirante, né? O mirante dessa serra linda. Então você só pode vir, só pode curtir essa parte do mirante se você consumir pelo menos 20 reais no restaurante. Nós escolhemos jantar aqui no bistrô do Poeta e aqui, ó, tem um cardápio deles,
algumas coisas para dividir, sugestões do chefe. Aqui a gente tem também algumas sugestões de petiscos. E aqui nós temos os pratos principais com carnes. Aqui ele também tem a sugestão do chefe. Tudo já com valores, tanto individualmente como para dividir para dois. Temos também frutos do mar. Aqui temos algumas opções de aves, massas, para quem gosta também. Ó, até opção de hambúrgueres também. E aqui, olha, fundi. Na época do inverno também bom, ó. Você pode ter o seu fundi aqui. Tanto fundi de queijo, fundi de carne, fundi de chocolate. E para quem é vegetariano, também tem a opção. Opções vegetarianas, olha só, sobremesas veganas, na verdade, olha que bacana. E as sobremesas normais, você também tem que ir, além também de opções de café, ó. Tem café expresso, cappuccino, e aqui toda a relação de bebidas aqui do restaurante. Aparentemente tudo muito bacana. Ah, e cervejas também, ó. Eu acho que eles devem ter cerveja de produção deles, algumas cervejas especiais, cervejas artesanais. Também tem a carta de vinhos e tudo com valor. Agora é só escolher, né, gente? E o legal aqui no restaurante, ó, é que como se fosse o jogo americano deles, é como se fosse discos de vinil, ó. Discos antigos, né? De vinil. Mostra aí, mãe, o seu. É como se fosse o jogo americano, né? É tudo com discos de vinil deles. É bem temático, né? A alimentação toda, né? Porque é bistrô do poeta, né? Então, tem essa coisa de música o tempo inteiro aqui. Inclusive, tem show ao vivo lá, deve ter aí pra pouco. Olha que legal, bacana. Bruno vai fazer umas tomadas aí, vai mostrar pra vocês. Ou se já mostrou. Já filmei, mas vou mostrar depois. Isso aí. E aí, agora a gente vai escolher os nossos pratos. Assim que chegar, a gente mostra pra vocês. Certo? Batatas, pedimos duas porções pra gente dividir. A Alicia já está comendo. Não. Minha mãe também, porque estava chegando. Meu pai também. Na verdade, aconteceu de novo. Toda vez que a gente vai filmar alguma coisa de comida, a gente esquece de filmar. Porque a comida é mais importante. Depois a gente lembra aí inteiro. Exatamente. Olha só. Pegamos aqui. E tá bom, gente? Vocês que estão comendo já, a comida tá boa? Estou comendo, estou devorando. Come mesmo, Alicia. Só vai falar. Acho que isso quer dizer que tá bom. A gente tá aqui no restaurante Bistrô do Poeta. E olha só, a gente veio no banheiro. E olha quanta capa de disco antigo que tem. Olha, gente. Tem as cachaças aqui para experimentar, né? Algumas marcas, tem no barril. E aqui alguns valores aqui, ó. Aí fica a seu critério escolher e saborear. Nós pedimos aqui a nossa sobremesa, que é um profiteroles. Bruno, profiteroles, explica pra gente. O profiteroles, ela vem com a carolina recheada, que eu não me lembro o que é, com creme, o que é. São ali, nesse conjunto aqui tem umas 4 ou 5. Tem um chantilly, creme, chocolate, aquilo pra poder levar o seu açúcar, mas de uma forma saborosa, de uma forma que você vai se lembrar depois. Delícia, né? Ó, lindo, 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 ó. Vamos provar? Delícia, dividir para várias pessoas, a gente está dividindo em 5, então super vale a pena.
Pessoal, a gente acabou de jantar aqui no Bistrô do Poeta. Super legal, super bom, super característico, né? É, como eu já mostrei pra vocês ali, tem muita coisa de discos de antigamente. Fizeram a balinha agora no final, eu tô chupando a balinha. Por isso que tá até difícil de falar. Mas tudo muito gostoso e num preço justo, tá? Então, assim, um dos lugares que a gente indica pra você, caso você venha aqui nessa região de conservatória, é aqui, esse bistrô, o Bistrô do Poeta, que é bem legalzinho e fica aqui bem no centrinho mesmo de conservatória. E sem contar também o atendimento. O atendimento nota 10, muito bom, vale a pena, podem vir. Viemos almoçar no restaurante Adolfina, que é um restaurante Aquilo. E aí a gente fez um bom café da manhã e preferimos almoçar num restaurante self-service, que aí a gente pega o que, que é pra comer na hora, né? O que o organismo pede. Experimentar várias coisas também, né? É, exatamente. E foi uma indicação até da dona da pousada que a gente ficou, a pousada das Bromélias. E ela que nos indicou e falou muito bem do lugar. Vamos experimentar e ver se é bom. Gostou, Alessia? Uhum. Gostou? Bom? Gostou, mãe? Uhum. É bom? E aí, pai? Ó, a comida aqui no... Qual é o nome do restaurante mesmo? Adolfina. Adolfina, a comida é muito boa, mas na nossa opinião, o mais gostoso é esse pastel de queijo. O queijo aqui dentro, olha só, gente, uma delícia. Nossa, tem aqui aquele sabor de queijo Minas mesmo, sabe? Nossa, muito gostoso mesmo. Se você vier aqui no Adolfina, pegue o pastel de queijo, que com certeza vocês vão gostar e muito. Bem gostoso mesmo. Aqui no Adolfina também você tem algumas sobremesas e são assim de doces, tipo doce em compota, não é, gente? Explica aí, vocês que sabem melhor. É doce natural. E também é um pudim delicioso. Também, muito bom, né? Então, os doces mais doces. É um doce bem doce. Vale a pena. Mas tá bom, tá gostoso. Viemos agora aqui no Mirante, em Piabas. Parece que tem uma paisagem bem bonita dali. A gente vai mostrar pra vocês um pouquinho. Na verdade, era até pra gente ter passado nesse Mirante na chegada, só que acabou que a gente passou rápido demais e realmente nem fica assim muito... Como é que eu vou dizer assim? Muito visível, né? Então a gente passou agora pra ver um pouquinho. O Bruno já tá ali fazendo umas tomadas, já bem legal para colocar no vídeo para vocês, mas só que o lugarzinho já é legal, já é bem bacana. Aqui já é a entrada, ó, do Mirante. Olha que bonitinho, tem esses banquinhos aqui para que você possa sentar. Olha que bonitinho o teto, tudo iluminado, né? A gente vê que tem umas luminárias aqui bem bonitinhas. E aqui a gente vê toda a mata. Olha que bonito. Tem uma cidadezinha lá na frente. Aqui também tem esses negócios. Como é que chama isso? Meca para observação terrestre. E realmente você alcança bem. E aí, Bruno? Tô dando uma vaquinha lá. Tá fazendo a sua refeição do almoço. Mentira. Tem um casal dentro de casa vendo televisão. Mentira. Agora, esporte espetacular. Mentira, que eu acho que essa hora o esporte espetacular já acabou. E o outro ali do lado, ó, vendo o quê? Passaporte Família no YouTube. Muito bom. Esse aí eu acho que é verdade. Ainda mais domingo, 11 horas da manhã, né? Todo vídeo saindo domingo, 11 horas exatamente. Da manhã. Um vídeo novo de um lugar novo, é de um isso aí. Lugar divertido. Eu também acho que é o pessoal vendo Passaporte em Família. Só olhando aí a paisagem, Alessia? Sim. Dá pra ver legal, né? Uhum. Vou cair lá. Atrapalhou.
Bem, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. A gente mostrou para vocês um pouquinho da gastronomia aqui dessa região, entre Ipiabas e Conservatória. Nós mostramos três restaurantes na qual nós pesquisamos e gostamos, então por isso que nós estamos indicando esses três restaurantes para vocês. O restaurante Mirante da Serra, eu acho que ele é válido só pela paisagem, né? A comida também é muito boa, óbvio, né? É um restaurante self-service, no fogão de lenha, então é uma coisa bem típica, bem legal mesmo, e a paisagem que é maravilhosa, né? O restaurante também que a gente foi à noite, que é o Bistrô do Poeta, também é muito bacana, ele fica bem no centrinho mesmo de Conservatória, sempre tem alguém tocando, tendo música ao vivo, a comida é muito boa, a sobremesa então nem se fala, vocês puderam ver aí, bem legal também, o atendimento muito bom. E para finalizar, a gente almoçou no restaurante da Adolfina, não é isso, Bruno? Exatamente. Exatamente, que fica aqui em Ipiabas. Então, assim, é um restaurante self-service. Ele também é muito gostosinho, muito sabor de casa, sabe? De comida caseira. E pelo que a gente ficou sabendo, a dona já é uma senhorinha. E mesmo assim, ela ainda ajuda na comida, ela ainda dá o tempero dela, ainda faz ficar diferente. Então, eu acho que vale muito a pena. É um valor bem legal também. Os três restaurantes com valores bem acessíveis, bem justos. Então, eu acho que vale a pena. Então, assim, são dicas do Passaporte em Família, dicas de gastronomia para você, você vir, poder almoçar, jantar aqui nessa região do Vale do Café e aproveitar ainda mais a sua estadia. Se você ainda não nos segue lá no Instagram, já aproveita, já nos segue lá, @passaporteemfamilia. Lá a gente posta tudo em tempo real, inclusive as nossas dicas de gastronomia. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, já deixa o seu like nesse vídeo e também já ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo nosso. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau, tchau!